lá, pessoal. Vou passar pra vocês agora uma flor de papel crepom. Então, esse pedaço de crepom aqui tem 10 centímetros de largura. Por 90 centímetros de comprimento. Aí tem esse daqui que é o cálice da flor. Ele tem 22 centímetros por 11. Então nós vamos dobrar aqui o meio. Vamos dobrando ao meio. Agora nós vamos cortar assim. Vamos enrolar aqui um pouquinho. Prontinho. Agora vamos pegar um palitinho. Eu tô fazendo com cola quente, mas pode fazer com cola de papel. E agora nós vamos enrolando aqui. Fazendo umas freguinhas e enrolando. Vou colocar um pouquinho de cola aqui. E vou amarrar. Essa linha aqui é a linha de pipa, mas pode ser qualquer linha. Fica bom.
prontinha. Agora vamos fazer o cálice da flor. Dobramos ao meio. Essa ponta aqui nós vamos enrolar. Fazer assim com todas. Então, já estão todas enroladas. Agora vamos colocar aqui. Vou fazer umas preguinhas, fazendo a mesma coisa com a parte igual com a parte cor de rosa. Eu fiz com a parte cor de rosa. Prontinho, e é isso aí. Se você gostou, deixe seu comentário, clique no joinha, se inscreva no nosso canal, compartilhe o vídeo, clique no sininho para receber notificação de novos vídeos e até mais!